Welcome! Hey guys! One more live class! Yay! One more week! One more Yeah for like Tuesday, now it's Thursday. <laughs> hey guys, how's it going? Come on, what's up? What's cooking? <laughs> Come on. I love that song sometimes ask me the name of that song. Guys, it this is a copy um, copyright free song. This one is called I'm Over You by Mondays. no famoso, but you always ask me. So, I'm already uh, answering before you ask me. What was Mickey's talking in this live? Hey guys. Temos Denilson, Denilson, aqui todas as lives, né? lá do curso, aqui também. Muito bem, Denilson, Juliana, Diana, Gabriela, boa noite. Enquanto eu dou uma olhadinha aqui, já me apresento, me falem da onde vocês são. Vocês sabem que eu amo conhecer um pouquinho mais de vocês, saber da onde vocês estão falando. So just tell me. Kelvin, Clazy, who else? Who else? O Tuca já deu oi pro Adriano Pimenta. Eu não tô vendo Adriano Pimenta aqui, não, gente? Poxa vida, Adriano tá sempre lá no LinkedIn, né? Luiz, tu caixa aí pra mim o número da aula de perguntas e respostas. São muitas aulas. <laughs> Thaís, Pedro, hello guys. Thaís tá sempre também nas lives, né, minha linda? Carol, Gabi, José, Karen, meus amores, sejam todos muito bem-vindos. Muito, muito, muito obrigada por vocês estarem sempre aqui comigo. Toda terça-feira, deixa eu tirar a música. Toda terça-feira, toda terça a gente casquetei com a terça-feira, né? Toda quinta-feira, vocês estão aqui comigo. This is just such a gift for me. And I'm always trying to think of different topics so I can uh, just help you, you know, so I can actually help you even more. Grammar, vocab and everything. So let's see who is in here. Denise de Kansas. This is so great. You are my grasshopper, right? <laughs> Jeff, hello guys, Sara, hello from Fortaleza, gente, que bacana. Uh, a pessoa tá falando com relação ao, ao Telegram. Deixa eu já dar esse recado. Até o Pedro perguntou, é, gente, o Telegram ele é um aplicativo que você baixa no seu celular. Uh, que nem um WhatsApp tá Só que, ah, Erika, mas é, não quero mais um aplicativo. Eu prometo para você, tem um peso Quem aqui é do Squad? Coloca a hashtag Squad para ficar sabendo quem é da equipe do Squad. Da não, da, da turma do Squad. Gente, não tem spam, é só conteúdo exclusivo que eu coloco lá. É uma forma diferente de você aprender inglês, então vem para o Telegram. Vou pedir pro Tuca deixar o link aqui embaixo para vocês fazerem parte, até porque o material, inclusive, eu já enviei para vocês. O PDFzinho de, da aula de hoje... Se você entra lá agora, aí que eu sou meio disgor... é, disco... descoordenada, é assim, gente? Aqui, ó, já mandei o PDF da aula de tudo que a gente vai ver hoje, já tá lá no Telegram. Ha, promessa é dívida. Temos grasshoppers aqui, meus alunos do curso, meus amores, inclusive em junho. Deixa eu compartilhar minha telinha já, que aí eu falo um pouquinho sobre mim enquanto eu... Uh, me apresento então gente para quem nunca me assistiu para quem aliás tem alguém aqui que está assistindo essa minha live e pela primeira vez nunca viu uma aula minha uh, coloca zero para eu ficar sabendo meu nome é Erica Belmonte sou especialista no ensino de inglês para brasileiros e estou nas redes sociais tenho o meu curso de inglês também mas tem o meu trabalho gratuito nas redes sociais onde eu ajudo vocês não só com dicas de inglês com pílulas de inglês mas também com essas aulas que são super preciosas para poder te ajudar a entender vocabulário entender estrutura entender vocabulário não mas aprender vocabulário entender e estrutura para vo você conseguir se comunicar. Gente, eu tô lá no LinkedIn, já somos mais de 130 mil pessoas lá no LinkedIn, então não deixa de me seguir lá. Porque tem, aliás, eu coloquei agora há pouco um post a respeito do, uh, do diretor-geral da OMS. Sobre roupa passem lá, foi até a Cris, uma aluna, que ela veio me perguntar e falei: Caraca, que dica, dica genial! Vou compartilhar com os meus alunos do LinkedIn, depois eu vou colocar no Instagram também, não se preocupem. Falando no Instagram, erica.belmonte. compartilho muitos stories também. Falando em stories, no LinkedIn nós temos stories também. Eu tô sempre colocando coisas diferentes lá. Então, se você tem LinkedIn, não deixa de me seguir. Aperta follow, senão você não vai conseguir ver meus stories, tá bom? Aqui no YouTube, se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui embaixo no botãozinho vermelho. Aperta subscribe pra você receber as notificações também. É no sininho. Então, clica no vermelhinho e depois no sininho, tá bom? Dois botõezinhos diferentes. Já aproveita já, onda, aperta o like também, tá bom? <laughs> que isso ajuda a espalhar mais, tá bom, meus amores? Vai, vai, cai o dedo, me deixa feliz, todo mundo fica feliz, vai, põe um like aí. Se você não gostar depois da aula, você tira o like e põe no dislike, tá bom? <laughs> Mas você não vai fazer isso, tô brincando. Gente, meu podcast, Érica na América Podcast, tem no Spotify, Google, Podcast Deezer e Apple Podcast. Meu site com muito conteúdo gratuito, ericabelmonte.com.br meus English Bytes que se ó, oh, não vou falar dos English Bytes, vai lá pro Telegram, porque quem é do meu Telegram em breve vai ganhar um presente com relação aos meus English Bytes, que eu vou fazer junto com o lançamento. Então, quem é do Telegram? Vai ganhar um presente meu. Então, se eu fosse você, eu é pro Telegram. Não agora que a gente tá na aula, mas depois. E o meu curso, para quem que tiver interesse em ser meu aluno, agora em junho eu vou abrir uma nova turma. Tá bom, meus amores, então tá aqui Erika Namérica na Squad. Eu vou pedir pro Tuca colocar mais uma vez, por favor, o link. Se ele tiver aí, né? Eu não sei se ele tá aí. Se ele tiver, é para colocar o link pra mim. Mas é só digitar qualquer coisa lá no, na parte de chat do Telegram Erika Namérica na Squad. Vamos lá, eu não tava vendo os. hoje os, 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 Maria, os comentários de vocês. Now I can see everything. Oxe. Olha, tem bastante gente nova aqui. 000000. Caraca, gente, eu fico tão feliz quando tem gente nova aqui. Olha a gente do Squad, que bacana, meu. Deus, eu já recebi, falando do material. Ah, honey, thank you. Ele colocou o link para vocês participarem do Telegram. Bom, ah, eu perguntei de onde vocês eram. Tem aqui as respostinhas, São Bernardo. Gente, vamos começar a live, porque eu tenho 15, eu separei 15 expressões para hoje. Eu não quero me estender muito, porque a gente já começa um pouco tarde, que é 9 da noite, né? Que é o horário que eu imagino que vocês já acabaram, já deram janta os filhos, já fizeram tudo, de repente, já cuidaram da casa. E agora são, agora esse é o me time de vocês. Vamos dizer assim. Então, vamos lá. Estou vendo vários Grasshoppers e pessoal do, do, do Squad aqui. Marco Belmonte, eu sou nova. Minha mãe. <laughs> tá usando a conta do meu pai. Mãe, beijo. Eu amo quando você tá ao vivo. <laughs> vamos lá aula de inglês número 14 sim, nós já tivemos outras 13 aulas de inglês, aulas completas, aulas gratuitas com material, então se você não assistiu nenhuma, para quem eu vi aqui que colocou zero, não viu nenhuma, apesar que foi ao vivo que eu perguntei, né? Mas se você não viu nenhuma aula, aqui no YouTube tem as outras 13, tá? Aproveita o final de semana, faz uma maratona pega o material lá no Telegram mas todas as aulas, a gente já teve aula de verbs and phrasal verbs, já teve aula de business english, de problemas de saúde de inglês, nós fizemos duas aulas, gente. Tem muita coisa e ano de 2020, meu comprometimento com vocês: aulas toda quinta-feira às 21 horas. Então, pra quem tá aqui pela primeira vez, marca na sua agenda, programa um alarme para você tá aqui comigo na próxima quinta, porque gente, toda quinta-feira eu tô aqui. Você quer aprender inglês? É o seu objetivo? Conta comigo, porque além das dicas que são importantes, eu compartilho com vocês. Mas nós temos aulas aqui, tá bom? Vamos lá. So, guys, today I'd like to teach you a little bit about everyday American expressions. Alguns de vocês, alguns de vocês me perguntaram lá no, no Telegram: ah, "Erica, vai ser inglês ou em português?" I'm gonna just mix. I'm gonna speak a little bit of English and e um pouco de português para quem é mais básico entender e quem é mais advanced uh, get a little bit happier with this life. So it is not just 100% in English or just 100% in Portuguese. Okay? Flávia said, I'm so tired today, but I'm here because I went to work. Flávia, thank you for joining us. Thank you so much. It means the world to me. Thank you. I mean it. So, the first tip. Isso aqui eu dei, essa dica eu dei para os meus alunos essa semana do curso. Vou compartilhar agora com vocês. aí que é a pessoa aqui aperta os botões, tudo errado. Aqui, ó, pronto. Que é essa palavrinha aqui, ó. Every. Ai, gente, eu coloquei, apertei para compartilhar errado. aí aí, no meio, eu para ficar maior zona. É, cresci, ó. Tomei aquele cogumelo do Mairo. Do Mário. <laughs> do Mário. <laughs> Mário. Não, do Mairo. Mário, meu amigo, gente. Mas não é isso que eu quis dizer. Do Mário. Troco tudo pra variar. Every day and every day. Isso aqui é um erro muito comum. Every day junto e every day separado. Então, por que, que eu escrevi aqui: Every day tudo junto, American Expressions. São expressões uh, americanas, né? Do inglês americano. O que, que significa esse everyday? Vamos entender a diferença antes da gente. Até, inclusive, essa já fica uma primeira é, dica, né? Não é uma expressão. Uma... É uma expressão, na verdade, né? Mas é uma dúvida muito comum quando que usa um. Que... Quem é grasshopper vai saber. Então, everyday tudo junto, meus amores. Isso daqui é um adjetivo, é uma qualidade. Adjetivo, qualidade. Isso eu não vou conseguir ver. Peraí, cá. Adjetivo. É, é, a misturou português com inglês, adjetivo, qualidade. Diminui um pouquinho o tamanho da fonte, senão vai ficar muito grande na tela. Pronto, aí. Então, o que, que isso quer dizer? Lembra que qualidade em inglês a gente sempre coloca antes? Então, beautiful girl, tall man, uh, pretty house, cheap, uh, glass, whatever. So, it always comes before. Every day, tudo junto significa Isso aqui é uma expressão de tempo. Tá? Expressão de tempo. Então, quando. Significa o quê? Todo dia ou todos os dias? É a mesma coisa, né? Se eu falar que eu tomo banho todo dia ou que eu tomo banho todos os dias, isso daqui é referente a tempo. I take a shower. Every day. Separado. Quando você tá falando com relação ao tempo, quando você tá falando com relação à frequência de ser segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, ou seja, todos os dias, ou todo dia, que é a mesma coisa em português, né? A gente não tem every days, tá? Também tá errado, cuidado. I or we eat... Até lá, gente. Bread and butter every day. Separado. Eu tô falando de... Tempo, tá bom? Agora, every day tudo junto não significa. Não é expressões americanas de todos os dias, de, de segunda, de terça, de quarta. Não é isso, eu não tô falando do tempo. Every a expressão, essa, a, a palavra every day tudo juntinho significa. Do cotidiano, cotidiano. Da rotina. Do dia a dia. Não é de todos os dias, mas é do dia a dia. Então eu posso falar: My everyday shoes are old. Or we're learning everyday expressions. These, this is my everyday. Routine, essa é a minha rotina diária, minha rotina de todos os dias. Só que rotina é meio que todo dia, né? Mas tá bom. Uh, o ponto é: uma coisa é dando uma qualidade, é um adjetivo. A outra é referente a tempo. Tá bom? Um, gente, ficou clara essa diferença entre everyday tudo junto e everyday separado? São coisas diferentes. são... Na verdade, assim, em inglês, o que separa é um espaço, mas eles têm significados diferentes e usos diferentes. Então, só cuidado com isso, tá bom? That was my first tip. That was my first suggestion for this class. E gente, before I just start sharing lots, like here, lots and lots, like the 15 everyday expressions that I want to share with you. Lots and lots of you usually ask me, Erica, why do I have to learn expressions. Por que que a gente tem que aprender expressões? Meus amores, façam isso para tudo o que vocês fizerem na vida de vocês. Entendam o porquê que você está fazendo aquilo. Não é porque uma professora aqui toda de azul hoje chegou e falou, vamos aprender expressão. E aí você fala, amém, vamos aprender expressão. Entenda o porquê. Entenda onde, que eu já vou falar um pouquinho sobre isso. Quando, quais. Porque se isso não fizer sentido para você, a hora que acabar a aula, vai entrar por um ouvido e sair pelo outro. Agora, quando alguma coisa é importante, você coloca um peso maior. Então, por que, que aprender a expressão é importante? Porque isso daqui é a base da comunicação. Além de você aprender verbos, além de você aprender vocabulário, além de você aprender gírias, as expressões em português, em espanhol, em alemão, em qualquer idioma, faz parte do idioma ter expressões então por isso que é importante você aprender não adianta ah, eu só vou aprender verbo aí ah, eu só vou aprender vocabulário aí ah, eu sei 257 mil adjetivos ótimo, você sabe expressão você sabe como é que conjuga verbo se não adianta Você só vai saber Carlos prendinho falando expressão então você tem que pegar um pouquinho de cada para compor a sua frase e você também entender. Onde que você aprende expressão? Bom, acho que o onde é o mais fácil de responder, because we live in a very and super globalized world where we have everything all the time and everywhere. Gente, a gente tem tudo quanto tipo de informação em todos os lugares. Você vai pro Google e coloca everyday American Expressions or Everyday British. Exp expressions. Mo você quer em português também? Expressões mais usadas em inglês. Pá! Vai vir 357 bilhões de sites com, as, com várias expressões. Algumas vão se repetir, outras não. É só questão de você ter a curiosidade e ir atrás. Então, onde... Não preciso... Tem livro? Tem aqui, ó. Pronto. Para vocês que gostam de livro, vou até voltar aqui a imagem que eu sei que vocês vão querer printar. Falando em printar... Peraí, calma, gente. Muito botão pra mim. Pessoas é meio devagar. Aqui, pronto. Aqui, ó. Esse é um livro que eu tenho... Que eu amo. Dictionary of American Expressions, eu tenho ele há bastante tempo, gente. Ó, mas esse daqui é um que eu tenho dó de rabiscar, tá vendo? Esse daqui não é daqueles que eu, eu pego, eu olho, a Vira e Mestre tem uma nova, eu anoto, eu tento trazer. Ah, quando eu preparo aulas como... Não a de hoje, que a de hoje veio da minha experiência. Mas numa live que eu traga outras expressões comuns. Muitas eu vou pegar daqui, vou ver se faz sentido, claro, né? Se são comuns, quais são as situações. Então, ó, do Barons, tá vendo? Barons, na verdade, não Baroons. Barons. Barons. More than 8,000 idiomatic words, phrases and informal English expressions defined. Esse aqui eu comprei logo que eu mudei para os Estados Unidos, gente. Comprei esse daqui, ele é né? muito bom. Paguei 17 dólares, tem aqui o preço. Então, esse aqui eu gostei. Então, tem livros também. Quando a gente fala de where, tem nos livros também. O que mais? Seguindo aqui. When. Gente, when is every day. Whenever you can. Every single day if you can have contact with the language. Through videos, through a book, maybe, okay? Which ones? Quais que você deve aprender? Sim, as mais comuns é muito bom, mas tenta aprender muito no contexto onde você vive. Você trabalha com inglês, então tenta aprender também expressões que são usadas muito no dia a dia. Então, é... não fiquem só apegados também aqueles que falam para vocês como eu vou fazer hoje. Vá atrás de você aprender aquelas que você de repente fala muito. Ah, como é que será que fala essa expressão que eu falo muito? Aprenda porque já que você usa no português é muito provável que você queira falar quando se você estiver conversando com alguém em inglês. Uh, vamos começar então? Gente, lembrando que essa aula ela fica gravada por tempo indeterminado, então vocês podem. Quem não quiser anotar agora, pode voltar depois e anotar. É, e eu vou pedir uma coisa para vocês. Se vocês estiverem gostando da live, em algum determinado momento, printa, da, tira um print com o celular ou até com o computador de vocês. Tira um print e coloca nas redes sociais lá no Instagram, lá nos stories. Ou então agora tem o LinkedIn que dá pra marcar e me marquem, tá bom? Erica Bel, Erica Belmonte lá no Instagram. E aí, Erika Belmonte você digita e me marquem que eu vou repostar vocês. Eu quero saber quem que assistiu a minha aula, se vocês gostaram, enfim, é, até deixa um comentáriozinho lá que eu quero muito saber. Só espero fazer uma cara meio. Eu sou muito expressiva, gente. Então, quando assistiram print, eu saio assim, ó. <laughs> But I'm just kidding. Guys, let's get it started. Uh, olha, nós temos 580 pessoas ao vivo e 344 likes. Vocês parem de ser mão de vaca de likes e vamos dar like aí nessas lives, aqui nessa live para me ajudar a espalhar, meus amores. Come on, help me out on this. Vai todo mundo apertando o botãozinho de like, esse joinha que aparece aí embaixo. Come on, help me out. Let's spread the knowledge. So, guys, the first. Um, Amer the, the first expression that we have, just one thing. All these expressions that I'm going to share with you today are expressions that I learned when I moved to the USA. Gengi. É, eu não estou dizendo não ó, é muito engraçado a comunicação né? porque eu falo olha essas são as expressões que hoje eu vou compartilhar na aula expressões que eu aprendi quando, só quando eu me mudei para os Estados Unidos Isso quer dizer que você só vai aprender determinadas expressões quando você mudar para os Estados Unidos não. Não, essas são as que eu, Érica Clara Mazeu Belmonte Zegunes, aprendi quando eu mudei para os Estados Unidos. Mas muitos de vocês que estão no Brasil, de repente, nunca foram para os Estados Unidos, vão falar assim, puta, mas todas essas daí eu já conheço, tá? Então, é... são expressões curiosas que foram novidade para mim. Eu me mudei para cá em 2015. Vai fazer. Agora em dezembro, em outubro, vai fazer cinco anos. Vamos fazer cinco anos. Vai fazer cinco anos. Um... Então todas essas são curiosidades para mim que eu imagino que vai ser novidade para muitos de vocês, ok? So first one, now we say, what's that? What's that? What's that? I know most of you know the meaning of what's that. Like, Erica, what is that? That is a book. That is an elephant. That is a cell phone. I don't know that far away. But this is not what I mean. Não é isso que eu quero. Não é isso que eu quero dizer. O que é aquilo? Não é essa tradução. Quer dizer, é dependendo do contexto. The context that I mean right now is every time someone is talking to you and you don't understand what the other person is saying, or uh, you just missed because you were thinking about something else. You say, "I'm sorry," or "Come again," or Pardon me, or can you repeat that, please? Like here, what I'm sharing with you. And one of the options that I've heard at the beginning was like, was that, was that? I was like, what? Então, gente, é muito comum quando eles não entenderem alguma coisa, seja porque não entenderam realmente o que você disse, seja porque a pessoa estava pensando, estava no mundo da lua. Was that? É uma outra forma. Diz você dizer, oi, como é que é? Pode repetir de novo. This is so common among native speakers. So I really would love you to memorize this because I'm pretty sure whenever you watch a movie, when you, whenever you watch a TV show, or whenever you are on um, watching some stories, especially native um, English speakers, you're you're probably gonna hear that. Like, what's that? Which means, come again, can you repeat it again? So we do have lots and lots of options on how we can just say, I'm sorry, come again. Erica, can I say what? I know that so many teachers out there say, don't say that, this is so rude. Eu só vou até falar em português, eu sei que muitos professores até falam, não só brasileiros, mas até estrangeiros falam, não falem what? Porque isso é rude. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Até pra fazer pra gente pensar junto aqui, tá? Eu tô, vou falar uma coisa com base no que eu já conversei com muitos aqui, e o que até faz sentido para mim, eu queria pegar até a opinião de vocês. Em português, imagina que eu chego num restaurante é, e aí eu peço o menu pra pessoa e a pessoa fala e aí eu não entendi que a pessoa falou para dentro alguma coisa assim, eu falo, o quê? Ou eu falo, o quê? Assim, num tom fofo, vamos dizer assim, né? Oi, quê? Isso é rude. Porque eu posso falar o quê? Ou eu posso falar o quê? Tudo vai da entonação. English or Portuguese or Spanish or German. Então, eu vou até falar uma coisa para vocês. Quando a minha mãe, gente, a minha mãe, ela não fala inglês. Quando ela veio me visitar e a, alguém falava alguma coisa com ela e ela não entendia, minha mãe não falava "I'm sorry, come again, pardon me". Ela falava "What?" Mas com aquele jeito mameguinho, um do tipo, você pode repetir? E para todas as pessoas, gente, para todos os americanos que eu já perguntei se perguntar what num tom é, amigável, vamos dizer assim, se eles ainda se enxergam como sendo rude, e eles falam não, é, what é o quê? Não é a melhor forma, tá? Então, se você puder falar was that like I'm teaching you today? I'm sorry, come again. These other options are way better than just saying what. But um depending on the tone of your voice, it might sound a little rude. Like if I say what? Like you're maybe mad or you're flabbergasted, maybe, right? You know, flabbergasted, like oh, what? Okay. What the hell? Yeah, Cassie, very good. So what? So it really depends on the context, right? So I rather have you saying was that. Was that this is so much more natural, more common, and better? Okay, second expression that we have for today wait, I know most of you know the word friendly, but again, that's not what I mean. So, we can say someone is a friendly person. Just imagine I meet you guys, or I meet your husband, your wife, your kids. Say, Wow, they are super friendly, like my neighbors, they are so friendly. It means they are easygoing people. They are very pleasant people. Elas são pessoas amigáveis, friendly. But actually what I brought here today is not amigáveis. I brought something different. Friendly when we have it connected to a noun. Toda vez que a gente tiver um substantivo tracinho a palavra friendly it has a little different meaning, which is something that is, that is adapt, adapted, for, adapted for, sorry, or is not harmful to a specified thing. Então, a gente tem a palavra friendly, que é uma palavra composta, né? Por exemplo, se eu quero falar aqui where I live. North Liberty, Iowa, here where I live, is not a walking friendly city. Não é uma cidade, vamos dizer que amigável, não é uma, uma cidade apropriada para pessoas caminharem. Yes, I do have sidewalks, eu tenho calçada aqui, tem calçada ali. Mas chega. Aqui é basicamente melhorar, vocês já sabem disso. Mas chega um determinado uhum. momento que a rua, a, a calçada, ela simplesmente acaba, gente. Quem me segue no Instagram já deve ter há mais tempo, já deve ter visto vários stories que eu tô saindo fazer uma caminhada e falou: opa, a rua acabou, peraí que eu tenho que voltar. Porque começa um milharal. E não só por isso, aqui é mais voltado para carro, porque é tudo longe. So North Liberty is not a walking friendly city. A pet friendly hotel, é um hotel que ele é adaptado para quem tem cachorro, então de repente vai ter um espaço que você pode botar o seu cachorro, ou de repente ele vai aceitar o cachorrinho, você pode, sei lá, gente, tem várias situações para quem tem pet, para quem tem cachorrinho, gatinho. Tá? Ó, oh, a user-friendly device. Então é alguma coisa que ou é adaptada pra alguém, pra alguma coisa, ou alguma coisa que não prejudica. Ó. It's not harmful pra uma coisa. We have the eco-friendly. Uma coisa igual a gente fala, né? Eco. Como é que fala em português, gente? Eco. Não vai eco-amigável. Como é que a gente fala em português? Eco. Eco-friendly? Em português você também fala? Family friendly, o Jones falou, exatamente, é muito usado hoje em dia. Então nós temos vários termos e não é tem o sentido de ser amigável, tá? Mas entenda que tem vários contextos que a gente, que não cabe muito amigável, tá? O oh, tourist friendly region, okay? So memorize this because this is another uh, expression that we have in English that it's like a super super common uh, sustentável, William. Thank you so much. <laughs> That's the word, sustentável. There you go. Uh, so, a walking friendly, and e it's walking. Lembra de tirar o L aqui, tá? Walking. Walking friendly city. A pet friendly hotel. A budget friendly fast food. A user friendly device. A tourist friendly region. Okay? Let's move on. This one is, is really good because when we're talking about ice, you know, not ice, like ice. Water that it's solid. We have the ice. This thing here, lots of things in here are ice. So, guys, ice is what we usually put into a liquid. Let's say, like this, in our case here, when we want to turn our beverage cold or colder. If you don't like, Iced Drink. Então, quando você fala em bebida gelada, fica a dica. Você não tá errado, mas não se diz I like cold drinks. Vai, vamos lá. Você pode dizer que você gosta de hot drinks. Do tipo hot chocolate, like coffee, for example. But you don't say cold drinks. You say iced drinks. Iced Tea, chá gelado, não é cold tea, tá, gente? É iced tea, com ED no final. Iced tea. Não é iced, é de. iced. Iced uh, tea. So, if you like iced beverages, se você gosta de bebidas geladas, ou melhor, ao contrário, que eu vou falar do no ice primeiro. So, if you don't like iced uh, beverages, so you're always gonna ask no ice. You're always gonna say no ice. Você não quer gelo. Então, gente, a gente aprende inglês, né? Ah, sem é without. Ou então, with no. Você pode falar with no ice. Without ice me soa muito estranho, gente. Acho que nunca ouvi falando with without ice. Isso me soa estranho. Acho que, não sei se gramaticalmente tá errado, mas pra mim soa muito estranho. So, instead of saying with no ice, just say no ice. That's it. Simpler. You don't want any ice. So no ice Whatsoever. Don't you dare, okay? <laughs> no ouse. Don't you dare. Tammy said I like iced coffee. So do I. <laughs> so guys, agora você não quer. Tá, Erika, eu não sou daquelas que não gosto nem de gelo e também não gosto de estupidamente gelado. Eu gosto de um pouquinho de gelo. Vai. Só um tiquinho geladinho pra mim vai. Funciona. Como é que eu falo? Só um pouquinho de gelo, porque, gente, americano bebe assim, ó. Vocês estão vendo esse tanto de gelo? A imagem não tá muito perfeita, não. Devia ter pegado uma imagem melhor, né? Eles bebem as coisas com muito gelo. Então, quando eles colocam, tem uma pá. Tem nenhum exemplo de pá aqui, mas tá bom. Eles pegam uma pá gigante e enfiam tudo no copo. Quando você vê, é mais gelo e menos bebida. So, I'm the type of person who doesn't like that much of ice. So. Se você, não, se você não quer que venha entupido de gelo, você vai pedir light ice. Light ice or easy on the ice. Nós temos essas duas formas. You choose, you pick. Light ice or easy on the ice. Significa vai com calma no gelo, porque eu não sou tão fã de gelo. cararia um pouquinho, aí a pessoa ela vai. Você vai ver que ela vai tirar e vai colocar um pouquinho. So it's up to you. So, light ice, light ice. Aqui se T, gente, a gente junta na hora de pronunciar, tá? Light ice, light ice or easy on the ice. Easy on the ice. Estilo McDonald's, muito bem, Tati, exatamente, estilo uh, McDonald's. Agora, se você gosta de muito gelo, do tipo, pode caprichar. Aliás, tudo que você quiser que capriche, you say extra. With extra cheese, você fala assim: "Nossa, capricha aí no queijo. Capricha na no presunto, capricha, sei lá, gente, já, que você quiser que capricha. minha sugestão. Não peça para caprichar na comida, tá? Porque as as de uma forma geral a comida que é muito entupida de coisa, é muita coisa que eles acabam colocando. So just a tip. But if you like a lot of ice, so just ask with extra ice. Extra ice. ok? You can also say, pra comida agora, tá? Make it special. Imagina, tipo, você vai lá no. Oxe, oh, senhor amado. Pronto, make it special. If you go to Subway, for instance, you know that um, fast food restaurant, fast food chain. Imagine you just want the girl to put more things in your sub. So you're gonna say make it special. So she's gonna put a little bit more of everything. But if you don't want to, you just don't say anything. But if you want something extra, you say with extra ice. Okay, let's move on, guys. This one might be new to you. Essa daqui eu quero saber se for novidade, gente. Aliás, o que for novidade, é uma outra sugestão para quem quiser printar e colocar nas redes sociais. Não esquece de me marcar, tá, gente? Senão eu não vou conseguir ver vocês. A uh, printa o que for novidade e até me fala. Fala, Erika, aprendi isso aqui, foi novidade. Eu vou adorar saber, gente. Eu amo. Até porque querendo ou não, rede social é uma coisa um pouco fria, vamos dizer, né? A gente, eu tô aqui com uma câmera à minha frente, mas a gente tá aqui com 603 pessoas ao vivo. Então isso é muito gostoso para Eu gosto dessa interação para gente poder se aproximar, tento o máximo que eu posso ler nos comentários. Tem Tenho Tuca me ajudando aqui, gente. O Tuca é meu marido, para quem não sabe. So, I want to know about this one, if it's new to you or not. So, It says something like you're gonna complete what we, with what it is. Something will do or that will do. What is the meaning of that? Don't translate it literally, otherwise it won't make any sense. When you say that something will do, or you just say eh, that will do, it means that something is enough or appropriate. Let's go a little bit deeper. Let's go a little deeper. If I just say, mm, imagine I'm at the grocery store and I say, uh, 10 tomatoes, that will do. It means it's enough. I don't need more than 10 tomatoes. That will do. That's enough. Every time you mean to say, that's enough, or that's appropriate for what I want to build or for what, what I want to do, that's appropriate. That's what I need. So you can just say, that will do. I can say that. I don't know. Just a stupid example. I am brewing coffee. Best example ever. <laughs> I'm brewing coffee. And I need something to pour my coffee in. i preciso de um lugar to colocar my cafe. So I say, oh, I guess this mug will do. Tipo meio óbvio que eu tô falando, né? O óbvio que a caneca vai dar. I, say, I guess this mug will do. Because I can pour coffee in here. By the way, there's coffee. Não vou virar, vai virar, né? Um, I can pour coffee in here. So that will do. It will work. So that is the meaning. I guess this piece of fabric will do. Don't worry. Eu acho que esse pedaço de tecido aqui vai, vai funcionar. Vai dar certo. That will do, kids. Stop running. That's enough, kids. Stop running. That's the same thing. Foi novidade, gente, pra vocês? Eu quero saber. Sorria pro print. <laughs> Pronto. Gente, eu não sei fazer pose, tá? Sou muito ruim. <laughs> Only Ah, gente, a minha sogra também tá aqui, a Dulce. Beijo, não, oh, gente. A família toda tá aqui. Que delícia! Eu fico tão feliz quando a família prestigia. Tão bom, adoro. Only 10 bucks? Oh, that would do. Imagina que eu quero dar de gorjeta, ou que eu vou comprar alguma coisa que custa 10 dólares. Only 10 bucks? Oh, that would do. Ah, isso aí, é, isso aí é o suficiente, isso aí dá certo. Yeah, yeah, foi novidade, foi novidade. Ai que bom, adorei saber, gente. Super novidade, já que falou. Yeah, essa foi novidade, nivel tão boa. Okay, so that will do or you can just complete with something will do imagina que você tá tentando fazer uma gambiarra com alguma coisa, tá? Sei lá, se eu quero colocar essa caneta aqui para parar alguma coisa, eu falo assim, I guess this pen will do eu acho que essa caneta aqui vai dar vai dar certo, sabe quando a gente fala essas coisas? É o will do então, de novo, não traduzam como isso vai fazer ou aquilo vai não isso aqui são, essas coisas são expressões, that will do ok? Nossa, foi uma novidade para bastante gente, que bacana Next one. This one I have a story to tell. You will laugh, but it's okay. To hit on. To hit on. Não é hit, tá? Hit. Primeiro que não tem nenhum hit, né? Mas se eu tivesse que falar um hit, né? Puxado. É isso aqui, ó. De aquecer. Hit. Isso aqui é hit. Aqui é hit. Hit. Gente, to hit, basicamente é bater, tá? Se eu pegar a palavra sozinha. So to hit means bater. So I hit my head on the wall, for example, I don't know. Se so, você bater alguma coisa, tá bom? Hit. But to hit on, this is a phrasal verb actually, and an expression, it means to flirt with someone in order to start a romantic relationship with them. I'll just share a story. This was basically when I moved to the U US. Tuka and I went out with like some friends. We, we were living in, in Muscatine and we were just dancing. And there was a girl. She started approaching and dancing with me and smiling. And I thought she was very friendly. And I started laughing at her as, as well. You know, it was just so amazing. And then we just. went to another place and one of her friends said did you notice that girl she was hitting on you and he said that in English he said oh that girl was hitting on you aí eu fiquei então, que menina não estava me batendo gente que batendo não, que ba... eu fiquei pensando né que hit é bater não não estava me batendo aí ele falou não não é bater ela estava dando em cima de você então, cuidado. Olha só, da nossa mania, gente. Não é só você, Na exclusividade de vocês que querem ficar traduzindo para português, não, tá? Também é faço isso. <laughs> Todo mundo peca. Um, to hit on. To hit on é dar em cima de alguém. So, that guy was hitting on you. Aquele cara tava dando em cima de você. She would never. Hit on me. Ela nunca daria em cima de mim. Então, se você quer falar bater, você vai falar to hit. Se você quer falar dar em cima, tá vendo como muda? To hit on. Tá bom? E aí, junta na hora de pronunciar. To hit on. To hit on. Are you hitting on me? Essa aqui é muito comum de série, gente. Muito comum. Are you hitting on me? Ó, junta. Você tá dando em cima de mim? Are you hitting on me? Don't hit on your boss. Isso aqui não é pra. Você não tá falando pra não bater no seu chefe. Eu tô falando não dar em cima do seu chefe. Você vai se dar mal. Ou você vai se dar bem, né? Não sei. Don't hit on your boss. Don't hit on your boss. Tá bom? Um, alguém perguntou de dobrar o T? Hitting não dobra. E o dobra. E dobra os T? <laughs> Gente, olha que papo de doido. Hitting você do, dobra os você Estou absorvendo português com inglês. Sim. Hit. É... Tem gente que gosta de dessas diquinhas de gramática, tem gente que não, tá? Pra quem não gosta, então tem que decorar. para quem gosta, gente, CVC. Eu não tô falando da agência de viagens, tá? CVC é Consonant Vowel Consonant. Isso aqui vale pra várias coisas em inglês. Quando você tiver palavras terminadas, adjetivos, substantivo verbos, que termina em consoante, vogal, consoante. Na hora de escrever, você vai dobrar a última letra. Hearing. Swim. Consoante, vogal, consoante. Ai, Erika, vou ter que lembrar. Quem não gosta de decorar essas coisas, esquece. Memoriza a palavra do jeito que ela é. Pra quem gosta é, e não quer errar isso, memoriza isso. As três últimas letras é consoante, vogal, consoante, swimming. Tá? So, are you hitting on me? So, yes, we double. The last letter. Ok? So don't hit on your boss. Okay. Let's move on. Pausa para propaganda. Não é propaganda, é propaganda. Gente, para quem não. Vou pedir pro Tuca deixar aqui pra mim o link do Erica na América Squad. Todo esse material da aula, gente. Inclusive o MP3. Eu não falei do MP3. Mas depois da aula eu vou gravar esse áudio. Vou disponibilizar lá no meu Telegram Erika na América Squad. E, gente, o meu Telegram não é só pra postar material. Quem é do Telegram sabe. Eu coloco muito conteúdo lá. Essa última semana eu tô meio sumidinha, que eu tô preparando uma surpresa pra quem é do Squad. Um presente. Então, não deixa de fazer parte. Ó, o Tuca acabou de colocar o link. Baixa o Telegram e aí clica nesse esse link vai estar aqui na descrição também do vídeo depois, tá bom? Quem não deixou o like, aproveita agora que não tá escrevendo, nem prestando atenção, aproveita para deixar o like porque isso me ajuda demais a divulgar, meus amores. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho. E para quem quiser ser meu aluno em junho, deixa o seu e-mail lá que eu vou entrar em contato. curso.ericabelmonte.com.br. Chega de propaganda, vamos continuar. Propaganda rápida essa, né? Vocês viram. Pronto, nem doeu. <laughs> so, next one. You're good, you're fine. Que, que a gente vai traduzir? Você é bom, você está bem. Não, don't do it. Guys, by the way, uh, every time you are talking about expressions, never translate those things because they will never make sense. That's another example. And I learned as well in my daily routine when I was at the grocery store, especially. Um first time I saw this expression was at the grocery store and I didn't see that I was just in front of a person who was just seeing some cereals. I just don't remember what, what, what it was. And I said, Oh, I'm sorry. And the person said, No, you're good or you're fine. No, I'm not boa. when you say You're good. Claro que tem contexto. Se eu falar, "Oh, you are a very good person." "Oh, no, my sister is fine. She is not sick anymore." Então tudo tem um contexto. Don't forget about it. What I'm talking now is when a person unnecessarily apologizes. Quando alguém pede desculpa de forma desnecessária na sua opinião, você fala Tá tudo bem, relaxa, não precisa pedir desculpa, não. So you're gonna say, oh, you're good, which means, você não tá me atrapalhando, você não tá me incomodando, não precisa pedir desculpa. You're good, you're fine. Em uma das minhas pesquisas, essa semana, quando eu tava preparando essa aula, eu descobri que o you're good. O americano, ele teoricamente fala isso errado. Porque quando você fala you're good, você tá dizendo que alguém é bom. Mas que por. Gente, é igual o português. Por alguma razão, isso caiu no popular, vamos dizer. E as pessoas hoje, elas falam assim, tá? Então é até o que eu falo para vocês. Vocês precisam aprender o inglês correto, o inglês gramaticalmente correto, mas é muito importante você também aprender o inglês que é usado no dia a dia. Muitas coisas que às vezes gramaticalmente é considerado errado, você vai ouvir aqui. E outra, ah, às vezes eu vejo alguns comentários, né? Ah, não, mas eu perguntei isso pro meu amigo que é americano e ele falou que tá certo ou que tá errado. Gente, americano também erra, tá? Só para avisar vocês, é igual brasileiro, nós em português também erramos em português. Então, americano não é Deus, não. Because you say, no, I falei com o americano, o americano falou isso. Tá, tá bom. O americano também erra. Então, e até porque não é porque tá aqui que. Enfim, gente. É, a lot of reasons. But the point is, regardless of making a mistake or not, you're good, you're fine is more than common in English. And you're gonna hear that basically if you deal with native speakers every day, you're gonna deal with this like if you apologize a lot <laughs> every day. Okay, so oh, I didn't see you. I'm sorry. Oh, you're fine. Like, no problem. It's okay. Okay, or I'm sorry. I didn't mean it. Like, when somebody just tells me that, and I feel like you don't need to apologize. You're good. You're fine. Vocês sabiam dessa daqui, gente? Me contem. I want to know about this one as well. But you're that You're good. You're fine. Então, aqui não tem she's good, na she... verdade até tem, se você quer falar para alguém, sei lá, imagina que alguém, não, tô tentando pensar, não, she's good, é, sei lá, eu acho que eu nunca vi essa situação, mas na minha cabeça faz um certo sentido, se eu falo assim, ai, nossa, eu peço desculpas pela minha esposa que entrou na sua frente, aí você fala, eu, eu falaria you're good, or she's good, tá? Mas, de novo, tudo é contexto, né? What about I'm good, I'm fine? Gente, de novo, contexto. Yes, we can say I'm a good person. I was sick, now I'm fine. Ó, oh, aprendi isso em um vídeo seu. Ah, Giovana, que delícia, adorei saber. Nesse contexto eu não sabia, então o correto é you're fine. O correto seria you're fine, mas o you're good também é muito utilizado, tá? Não sabia, é tipo imagina, exatamente, Karen, é tipo isso. Ah, essa aí eu já sabia. Que bom, Ana. No biggie. No biggie também, tá? No biggie. Ó, oh, outra expressão. Boa, Elton. Gostei de saber. No biggie. Tipo, no problem. No biggie. Jefferson, não sabia. Foi novidade. Thanks, dear teacher. Jefferson, I'm glad to you see you're here. Beatriz, não sabia. Jussaro, novidade. Legal, gente. Gostei de saber. É tipo um Exato, Karen. So, now. Well, first of all, we were just talking about you're good. You're fine. Now I'm talking about. I'm good, I'm fine. E agora? Eu tô falando, eu sou bom, eu estou bem, depende. Você pode falar, no, I'm a good person, you have to believe me. Você tem que acreditar em mim. Eu sou uma boa pessoa, sou fofa. I'm a good person. <laughs> We can say that. Or, guys, don't worry, I was sick, I was in pain, but now I'm fine. Ou senão, yeah, how are you? I'm fine, things and you. De, vocês sabem que não existe esse diálogo, né, gente? É o um negócio um buraco mais embaixo, mas vai ficar para outra aula isso daí. Um, quer dizer, existe, mas não. Hello, how, hi, how are you? I'm fine, things and you. I'm fine too. Sei lá. Não, Not. It's not gonna happen. anyway so you can say i'm fine for this context but what i mean here that it's like super used is whenever you feel comfortable when somebody asks you something so this is the first scenario when somebody asks you something and your answer is i'm comfortable or i'm satisfied with this right now for example would you like some more wine or just, would you like more wine? In a restaurant, in your house's, in your, in your friend's house, it doesn't matter. If somebody offers you more wine, more water, more coffee, more whatever, and you say, um, "No, I don't want more coffee," you can just say, "No, I'm good." No, I'm fine. Ou seja, não, eu tô bem. Não, eu tô satisfeito. Eu tô ok. That's the meaning. When you say, "I'm good," "I'm fine." Do you want me to turn the AC... Gente, não é EC, aqui, tá bom? Isso aqui não é EC, a gente fala AC. AC means air conditioning. Air... Desculpa, air conditioner. Não air conditioning, air conditioning é o sistema. Air conditioner. So, do you want me to turn the air conditioner on the... não nem fala air conditioner, é muito longo, tá, gente? É que nem refrigerator, é muito grande. O pessoal fala fridge. Curta. <laughs> so, do you want me to turn the AC on? Quer é que eu ligue o ar-condicionado? Não, I'm good. Thank you. Tipo, não, eu tô bem. Tô ok com isso. Tá bom? Um, a pronúncia de comfortable. Com, comfortable. A gente não fala comfortable, não, tá? <laughs> comfortable. Ó, comfort, comfort. O T não fala. Você não fala comfortable. Comfort, aí você. Tanta forma você não fala. Comfortable. Ball, Comfortable. Ball. Ok? Uh, café nos Estados Unidos não precisa pedir mais, só avisa quando estiver satisfeito. Pois é, porque eles saem e colocam. Adriano, you're here, my dear. So, yeah, you don't need to ask for more. You just. They just put more and more and more. They just pour, actually, more and more. So you can just say, no, I'm good. Um, geralmente, quando você está num restaurante. O garçom te pergunta assim... Qual que é a frase que eu quero falar? Can I... Ai, gente, deu branco. Eu queria tanto falar uma frase legal pra vocês, que geralmente o garçom pergunta, are you... Ele não fala are you done? Or are you still working on it? Ele fala não assim, que é lá, or are you still working on it? Se ele falar assim, você tá trabalhando nesse trem ainda? Are you still... Ah, pode perguntar, are you still working... Are you still working on it? Acho que é isso mesmo, are you done, é isso mesmo, are you done or yours? é isso mesmo, pronto, também, obrigada, Deus, valeu, are you done or you're still working on it, do tipo, sabe quando você tá comendo, aí você põe o talherzinho de lado, mas tem um monte de comida, aí o garçom vai falar assim, você já acabou, do tipo, eu posso retirar, né, então ele quer perguntar se você ainda tá comendo, então, are you done, do tipo, você já acabou? Ou você ainda tá trabalhando nisso, ou seja, você ainda tá comendo. So, are you done or you're still working on it? Ou você ainda tá comendo. Aí você pode falar, oh no, I'm good. Do tipo, já acabou, não, tô satisfeita, tô bem, tá? Oh, I'm good. Aí a pessoa leva embora. OK? So, I'm good, I'm fine. We have a different meaning in here. Okay, so be careful. We're not talking about the way we're feeling or an adjective about ourselves. This is about uh, you being comfortable or satisfied with something. Okay, moving on. Next expression good for you. This expression is not rude. This expression is not sarcastic. Eu sei que quando, de repente, a gente conta pra nossa prima. Re... Só um exemplo da tá, gente, prima, não tem nenhum problema com a minha. Aliás, é da das minhas primas, mas não é. Só um exemplo. Só so, quando a gente fala pra nossa prima, ou quando a gente fala pra nossa amiga, sei lá, gente, pra qualquer pessoa do trabalho. E você fala assim: Ai, sabia que eu. Ganhei agora, eu tô com um novo emprego, gente. Ai, eu tô ganhando 200 mil dólares por ano, estou, vou aumentar 500 mil dólares por ano. O meu marido é assim, assim sei lá, você fala vários adjetivos, eu estou grávida, sei lá, você fala várias coisas positivas. Aí a pessoa olha pra você e fala assim: ai, que bom pra você. Aquele que bom pra você. Eu não sou um pouco falso, eu não sei pra vocês, mas para mim sou tá, gente? Quando você fala, ai, eu ganhei um bônus de 100 mil reais, você fala, ai, que bom pra você. Só meio irônico, né? Quando a gente pensa um good for you, a primeira vez que a minha vizinha. Eu não lembro o que eu fui contar. Ah, eu tava contando pra ela do meu trabalho que eu faço nas redes sociais. Isso foi logo que eu mudei pra essa casa, inclusive. E eu tava contando do meu trabalho nas redes sociais, etc e tal. E ela, good for you! ela, Assim, a reação dela dava pra notar que era alguma coisa positiva. Mas o good for you, eu fiquei, gente, será que ela tá sendo irônica? Ela tá falando que bom pra você? Mas a, a atitude dela não era o que ela tava dizendo, né? Mas eu fiquei, minha, minha cabeça bugou, confesso. Porque eu falei, why? Como assim bom pra Que bom pra você, né? Só um pouquinho, sei lá. Até o Elton falou, você já falou isso em alguma rede social? Já, isso aqui, essa dica eu já dei. Ó, o Elton, seguidor fiel. Isso aqui já até capturou essa daqui, uma de rede social, boa. Uh, também achava que essa expressão tinha essa conotação não, Derek, não tem, tá? Good for you means congratulations, that's great, I'm so happy for you. By the way, you can say I'm happy for you, but it's way more common to say good for you. Eu não sei se vocês gostam de Shark Tank. É, tem o que tem no Brasil, né? Eu, tá dando com tubarões. Eu gosto muito do americano do Shark Tank. Tem o Mark Cuban. Que tem o Robert Hurdivac, enfim, tem vários tracks que eu amo. Eu acho que todos eles. E vira e mexe quando alguém que vai pedir dinheiro para investimento tem uma empresa bacana, tem uma situação muito bacana da empresa, e aí até geralmente é quando acontece: uh, deles investirem nessa empresa, eles falam, Yay, good for you! Whoa, good for you, which means congratulations, that's great. Então, good for you. Não pense que isso daqui tá sendo irônico, que a pessoa tá sendo falsa. Em português, talvez. Eu sei que tudo depende do nosso tom. Dá para você falar good for you em tom de ironia. Tá? Dá também, gente, em qualquer idioma. Dá pra gente ser rude em qualquer idioma. Dá pra gente ser irônico em qualquer idioma. E essa expressão dá. Mas de uma forma geral, quando a pessoa fala pra você, ainda mais quando ela põe uma alegria no tom de voz, quando você vê ela batendo palma, coisa do tipo, she means it. She is happy for you. So, congratulations, that's great. Good for you. You got a new job? Good for you. I'm happy for you. You've met Will Smith, Good for you! Gente, treina aí que vocês vão falar essa frase para mim um dia! <laughs> You've got yourself a Bugatti! Wow, good for you, Erica. You know what a Bugatti is? I'm gonna show you a Bugatti. Gente, eu não sou consumista, juro para vocês, mas esse, esse carro mexe com os meus sentimentos. Acho que é de todo mundo, né? Vocês já viram esse carro? Bugatti? Aqui, ó, vou mostrar um Bugatti para vocês. Vou até diminuir minha telinha aqui, ó. Olha esse carro, gente. chama chamar Bugatti. It's called Bugatti. It's just like, I'm just kidding. Gente, por mais que um dia eu tenha muito dinheiro para comprar um Bugatti, acho que eu nunca vou dar dinheiro nesse carro aqui porque é muito dinheiro. Acho que é mais de milhão, se duvidar, de dólares. De dólares. É muito, mas ele é lindo, não é? So that's why I just gave you that example. It's called a Bugatti. It's just beautiful. So you got yourself a Bugatti. Good for you, Erica. See? <laughs> Let's move on to play it. By ear. To play it by ear. Cuidado, porque essa expressão tem o it. Não é só to play by ear, tá? Você tem que colocar obrigatoriamente esse it na expressão. Gente, eu tô terminando, tá? tá eu já tô terminando. Eu não vou me estender muito, não. To play it by ear. O que que significa. To... <laughs> o Renato falou pé de putuca. Piorou. <laughs> Não, gente, esquece o Bugari. Vamos em frente, vai. Meu, meu Blue, meu, eu nem sei qual é o nome do meu carro, gente. Estou tão desligada para o nome de carro. Bugari, eu gosto. Meu também, meu eu amo, aliás. que Ele funciona, é perfeito. Não, não é Escalade. Escape, escape. Pronto, eu tenho um escape, é isso. <laughs> to play it by ear. Every time you're just saying that you don't want to make plans, you just wanna keep going. And see what happens. And depending on what happens, you're gonna decide. And you're gonna see what you're gonna do. So, for example, let's just play it by ear. Gente, é ear de orelha, tá? Não é ear de ano. A diferença de pronúncia é muito sutil, tem diferença. E é muito sutil. Um é ear, que é esse aqui, ear, ear. E esse aqui é mais um year, year. É bem é uma linha de diferença na pronúncia, mas tem, né? Ear. Year, tá? What do you do every year? Tá? Então, my ear has this... I have this ring, this um, earring in my ear. <laughs> to play it by ear, gente, só aqui é o pé da letra, seria tocar de ouvido. A ideia por trás dessa expressão, curiosidades à parte... ou oh, eu coloquei o errado aqui, gente. Vocês estão me vendo na tela preta e eu... Vamos tomar o cogumelo do Mario... É, não é do Mário, é do Mário. A pessoa troca tudo gente, Como é que pode? Do Mário. Tomar o um cogumelo. Pronto, fiquei grandona agora, eu acho. Fiquei, né? É, fiquei. So, ah, uh, when you say to play it by ear, significa tocar de ouvido. Ou seja. Você vai tocando, você sabe a letra de cor, mas se acontecer alguma coisa, de repente você vai se virar para continuar com a música. Essa é a ideia por trás do To Play It by Ear. Até eu, eu gosto de compartilhar com vocês a expressão, o que acontece por trás da expressão. Que é justamente para vocês memorizarem melhor. So, to play it by ear é o famoso tocar de ouvido, mas se você errar, de repente você sabe como é que pega o gancho, como é que você segue a vida. De mesma coisa, ó. To go with the flow. Gente, não é o to go with the flow do tipo, ah, como é que você tá a vida? Ah, eu tô empurrando com a barriga. Não é isso, tá? É a situação que você vai decidindo conforme as coisas vão acontecendo. So, we're gonna play it by ear. Tá bom? So, let's just play it by ear and see if I can finish that project. Project. Earlier. We don't know how many people are going to come, so we'll play it by ear. Vamos tocar as coisas conforme elas forem acontecendo. Se você quiser traduzir dessa forma seria isso, tá? Vamos deixar rolar e aí conforme as coisas forem acontecendo a gente vai decidindo. Isso é o to play it by ear. Caminhando conforme a música. Muito bem, Edivaldo, gostei dessa tradução, tá? Isso, boa. Gostei, Ana. Ana Soares, escritora, para não confundir com by heart. Exatamente, que é a mesma coisa que de cor. Gente, são coisas diferentes, tá? Essa expressão to play it by ear significa que você vai decidir as coisas conforme elas acontecerem. Até até essa tradução que o deixar rolar. Isso, Giovana, boa, vamos deixar rolar. E aí, se acontecer alguma coisa no meio do caminho, a gente muda os planos, se for o caso. To know by heart Saber alguma coisa de cor, saber alguma coisa de cabeça boa, gostei dessa dica. To know by heart. Olha, eu falei, da 15, ó, já estamos já já mais, sei lá, 16, 17, falei a primeira da everyday, já que tem várias. To know by heart é saber de cor, você sabe de cabeça, de cor e salteado. Então, se você tem um número aqui, ó. Vamos lá, gente, eu quero que vocês saibam. Tem uma letra aqui, mas tá bom. Eu quero que vocês saibam esse número de cor de trás. Mesma coisa, tá? Só que é diferente de to play it by ear, só que é uma outra expressão. Tá bom? You, acho que essa aqui é a última, penúltima. Ih, tem mais três. Tem mais três. Calma, estamos acabando. Eu dispenso vocês. You bet, you betcha. This one is super simple, guys. You bet or you betcha means you're welcome. It is simple as that. You bet, you betcha. Vira e mexe quando eu respondo vocês nas redes sociais, quando vocês falam thank you. I say you bet or you betcha, which means. You're welcome. Então aqui, gente, não é você aposta. A gente tem o verbo apostar em inglês, mas isso aqui é uma expressão. You bet, or you betcha means you're welcome. Thank you for coming. You bet. Thanks for your help. You betcha. That's it. Likewise, que é meu aluno Eu já viu isso daqui na primeira aula do curso. Inclusive, tá vendo, gente? Eu falo que meu curso ele é do início, mas é longe de ser um curso básico. Tem muito aluno avançado que nunca ouviu falar do likewise. Um likewise it is the same as saying you too or in the same way so have a nice day instead of saying you too which is perfect you can say you too but have a nice day likewise stay safe likewise have a nice weekend have a nice trip have a safe trip likewise so a gente tem outras formas de usar o likewise tá gente Eu não vou de detalhar tanto aqui O objetivo aqui era é mais mostrar esse significado. Depois eu trago outros, tá? Muitas das expressões têm outros significados também. Eu tô trazendo o um que é muito usado no dia a dia. OK? So, guys, have a good night. Likewise. You can say have a good night, you too, or just you too, or but likewise is just simpler, it's more natural, super common among native speakers. I'm pretty, pretty sure you're gonna hear this a lot. A pronúncia é likewise. Não é likewise. Não. Likewise. Likewise. Tá bom. Essa é a última. Não é, nunca é a última, gente. Meu Deus, eu sou muito exagerada, né? Mas tá bom, vamos em frente. Have a good one. Eu não quero que acabe, não, gente. É que eu fico preocupada com vocês. Deixa eu Eu já falo. Eu falo para os meus alunos e falo para vocês. Deixa eu ficar a noite inteira falando. É que eu fico preocupada que já tá tarde no Brasil. Have a good one. Guys, have a good one. Is a greeting. When you wanna wish somebody something, you say. You can say have a good night, have a good day, have a whatever. Have a good one is a general ex, uh, expression that we have in English that means have a good whatever you're gonna have. Eu não sei o que você vai ter, mas que ele seja bom, é isso que eu quero dizer. Isso é muito comum aqui nos Estados Unidos, gente. Muito comum. Independente, assim, para você não usar de manhã, de tarde, de noite. Have a good day, have a good night, have a good day at work, have a good job. Have a good one. Have a good one serve pra tudo. Eu não sei o que você vai ter no seu dia, mas eu espero que ele seja bom. Pronto. É a expressão mais geral que tem. Você pode traduzir como tem um bom dia, tem uma boa tarde, tem uma boa. É que vai depender do contexto. Se for de noite, a tradução é. Essa. Não tem uma tradução literal. Have a good one. I like, this is, I don't, I didn't get this from a, a dictionary. Essa, isso aqui eu não peguei de dicionário não, tá gente? Só que eu peguei da forma como eu entendo. Have a good one. Have a good whatever you're gonna have. <laughs> have a good one, sir. Thank you. Likewise, que a gente acabou de ver. Have a good one, ma'am. E fecha a boca. Ma'am, senhora, não é homem. Homem é man. Madam. Opa! Hoje tá difícil, hoje tá né, Que é criança. Você não consegue usar o teclado, dá dificuldade. Pronto, agora foi. <laughs> ma'am, fecha a boca. Mulher, tá? Ma'am, ma'am, senhora. Senhora, a senhora deixou cair a carteira. Senhora, vem aqui. Ma'am, fecha a boca. Porque, man, that man is my husband. Man, ma'am, man. Tem diferença e cuidado pra não chamar uma mulher de homem, tá? Vai tomar bolsada aí e depois vai falar que eu te avisei e você vai lembrar de mim, tá? Ma'am. Hum. Have a good one, ma'am. Have a good one. Gente, pra responder have a good one, você pode falar o likewise que eu ensinei vocês ou simplesmente have a good one. Ok? Uh... Pronto, essa é a última. <laughs> Last one. Shut the front door! Não, eu não estou mandando você fechar a porta da frente. <laughs> não, traduza! Cada vez vocês traduzirem, vocês vão ter. Nossa gente, nós temos mais like do que pessoas ao vivo. Gostei, olha! You guys rock! You are the best amigos, followers, students that I could poss possibly have. Thank you for that so much. You guys rock. <laughs> Anyways, continue, continuing. Shut the front door. Guys, when I say shut the front door, I mean wow, I'm impressed. Shut up. I don't believe you. Geralmente isso aqui é muito usado quando você está impressionado positivamente. Tem para situações negativas também, mas geralmente quando você está muito boquiaberto por alguma coisa que aconteceu, tá? Pode ser usado para coisas negativas também, tipo, sei lá, 16 milhões de desempregados nos Estados Unidos, você fala assim, wow, shut the front door. Aí você murcha a pronúncia, né? Shut the front door, I can't believe this is so sad. Mas eu ouço muito mais para situações felizes. De novo, no Shark Tank... Quando eles falam good for you! Shut the front door! Two million dollars of revenue! Shut the front door! Which means good for you! I'm happy for Shut up, gente, não é, de... é o cala boca de felicidade, tá? Não é o cala a boca de... Meu, cala a boca, que você tá falando besteira! Não é o cala boca mal educado. É o cala boca de tipo, mentira! Não acredito! Nossa, não acredito! Que você ganhou dois milhões de bônus! Whoa! Shut the front door! This is so common again in English. Ah, Ana Yes, it's a new offer. Yay! I, I love when I share new things with you guys. So, your revenue was five million dollars this year. Shut the front door. Is it okay for me to change Gordon Ramsay wants to see me. Shut the front door. Because he wants to see my dishes. You guys saw, right? I already posted on Instagram. I already made gnocchi. Né? Fiz nhoque, fiz alguma outra coisa esses dias. Esse final de semana não saiam do Instagram, tá? Não sai Provavelmente eu vou colocar lá no LinkedIn também. Eu vou fazer... Ra... Quer dizer, não sei se vai ficar bom, porque eu nunca fiz. Ravioli de mussarela de búfala com manjericão. Vou fazer a massa do zero. Já até comprei double zero flour. Let's see if it's gonna work. I've never done that before. Uh, let's see. So, Gordon Ramsay wants to see... Gordon Ramsay, pra quem não conhece, ele é um chefe. Ele é... Ele não é americano, ele é... <laughs> Gente, ele não, é, ele não é britânico também, Scottish. I think he's a Scottish, if I'm not wrong. Anyway, my quote for you guys. Gente, como sempre em todas as aulas, eu amo compartilhar quotes com vocês porque quotes me movem. Eu sou rodeada por quotes aqui no meu escritório. Toda vez lá no meu, para quem recebe os meus English bites, eu sempre coloco um quote diferente, porque eu acho que para mim pelo menos é... e aí fica a minha sugestão para você muitos desses quotes fazem me fazem refletir muito sobre a vida sobre comportamentos postura Uh, por exemplo, eu tenho um aqui que eu sempre falo pra vocês que é o Good things come to those who hustle. Geralmente a frase é Good things come to those who wait. Coisas boas vêm para aqueles que esperam. Mas eu gosto de pensar que coisas. Bo... Eu sei que é para quem tem paciência, tá, gente? I know. Mas eu gosto de pensar que as coisas boas vêm para aquelas pessoas que ralam, que lutam, que batalham, que vão atrás. Who hustle. Tem vários aqui, gente. Don't wait until tomorrow. Deixa eu ver se vai caber. To be extra or, extraordinary today. É bem gigante essa daqui, ó. Deixa eu ver se vai aparecer na tela aqui, gente. Acho que vai, né? Pronto, tá aparecendo. Don't wait until tomorrow. To... Eu tenho várias dessas plaquinhas. Eu amo. Tudo que vem quote. Adoro essas coisinhas porque me motivam. E a que eu escolhi pra hoje. Aqui fica uma outra dica. É, se você quiser, print esse momento aqui que eu falo desse quote. É um dos que eu mais gosto. A lot of problems in the world would disappear if we talked to each other instead of about each other. O que, que eu fiz de errado? Depois não, o WhatsApp e o pessoal. Ah, verdade. O uhum. que, que tem no WhatsApp também? O que tem no WhatsApp? Uma mensagem Qual deles? De, do, do seu mesmo. O filho, esse aqui. Tem alguém fazendo aniversário, você manda um olho. Tem alguém fazendo aniversário. Hoje é aniversário do meu filho Elton Jr. fazendo sete anos. Ai, gente, eu amo quando vocês crianças estão vendo as minhas lives, vocês ganham meu coração. Pais, tragam os seus filhos, porque aí eu fico me derretendo aqui na live quando vocês tragam os seus filhos. Peraí, qual é o nome dele, Elton? Ah, sem querer incomodar, vocês nunca. Gente, presta atenção numa coisa. Vocês nunca me incomodam. Alunos, seguidores, nunca. Não existe essa palavra incomodar para mim, tá bom? Vocês não, tá bom? Nunca, jamais. É, qual nome é... Elton, Elton Jr., meu lindo. Happy birthday, my sweetheart. May all your dreams come true. You're so sweet. Thank you for coming here. I'm so glad to see you here. So, a lot of... Voltando aqui para o nosso quote. A lot of problems in the world would disappear. Gente, vocês concordam com isso? Muitos problemas no mundo, eles desapareceriam. Se a gente conversasse mais uns com os outros, ao invés de falar... Sobre os outros. Então tem uma diferença muito grande. A gente tem mania de falar, ai, você viu João, você viu o Pedro, ai, você viu. Se a gente conversasse, liga pra pessoa e fala, ó, oh, eu tô com um problema aqui. Eu sei que não é fácil, gente. Eu também tenho esses meus. Todo mundo tem esses problemas. Eu só quero dizer que o mundo seria muito melhor se a gente aprendesse a resolver o problema no tete a tete, quando eu tivesse problema com essa criança que tá aqui do meu lado, vulgo, meu marido, né? Maria? Vem dar um oi pessoal. Vem um oi. Peraí, peraí, peraí. O, dele. o Adriano que falou pra, pra dar um oi. Peraí, deixa eu, deixa eu colocar você em full screen. Full screen. Isso aqui é o Tuca. Cara. Vai, Rami. É, Fala, Maria. galera. Gente, vamos Desplende. começar um. Peraí, calma, volta, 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 volta. Peraí, volta aqui. Ele, ele é muito tímido, gente. Não... Eu queria começar um movimento para ele fazer uma live, gente, sobre como montar o um e-mail em inglês. Vamos colocar live. Vamos convencer a criança? Aê, Tuca! Guys, um, essa foi a nossa live de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Uh, muito obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada por vocês estarem aqui toda semana. É, pela confiança que vocês sempre depositam em mim, no meu trabalho. Muito obrigada de coração. Vou terminar essa live com música. O Jefferson, ele sempre me pergunta: ele fala assim, Erika, você não vai terminar com música? Porque eu começo com, com música. E deu problema aqui no Spotify. Já vou abrir. Uh, então vou terminar essa live com música se o Spotify colaborar. Pronto, vai colaborar. Então eu queria agradecer, meus amores. Ai, peraí, eu... calma, mas eu agradecer. o Gente, eu sou muito esquecida. Minha cabeça fica na lua. Pronto, aqui, ó. Esqueci de mostrar isso aqui. Gente, isso daqui foi impresso. Isso aqui, isso aqui não existe nenhum outro igual. Tá. <laughs> Quer dizer, eu acho. Gente, isso daqui a gente imprimiu na impressora 3D. Corre lá no meu Instagram e no meu LinkedIn, nos stories, e dá uma olhada. Isso aqui a gente imprimiu agora. É tipo um vasinho isso aqui. Sei lá, dá pra pôr caneta, tá? Dá pra pôr várias coisas. Olha isso aqui que legal, gente. Que bacana. Foi impresso na impressora 3D. A gente tá vai imprimir várias coisas. Ele vai imprimir agora a máscara pra gente. Que a gente não tem, não. É lindo. E ele é molinho. Eu achei incrível isso daqui. Eu vou colocar depois lá nos meus stories ele pronto. Mas eu amei. Achei. Eu esqueci de mostrar para vocês, porque tava aqui na minha frente. Ok, now I'm gonna say goodbye. Acho que eu não sei nenhum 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 recadinho agora, né? Vou ligar aqui, aumentar aqui o sonzinho. Meus amores, vou dar tchau para vocês agora. I'm gonna say goodbye. Sadly, I don't wanna say goodbye, but I have to. Wait, what can I do here? Turn the volume up. It's already up. I have to press play. So, here. Guys, take care of yourselves. I really want to I don't know why it's not playing. Come on, let me close and open again. But guys, thank you so much for being here once again. Meus <music> amores, <music> fiquem com Deus. Muito sim, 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 obrigado. Vou tá pegar a nossa musiquinha aqui. Eu tenho que pôr uma música que o YouTube não me bloqueie, se eu colocar uma famosa, o YouTube bloqueia. Aí não pode, né? Gente, a música não está rolando, mas não tem problema. Não tá, não tá funcionando com play aqui. Eu não sei. Ele se instalou aqui. Vou dar tchau para vocês aqui mesmo. Take care of yourselves, guys. See you next Thursday. Don't forget to come back next Thursday, ok? Guys, thank you so much. Bye bye. See you.